Era inverno nas montanhas do Japão. Um frio antigo reinava sobre as florestas e consumia tudo que possuía calor. A neve não caía. Ela dançava no ar, rodopiando entre os galhos nus das árvores como espíritos brincando no escuro. 2 lenhadores seguiam trilhas estreitas entre troncos enregelados. Mosako, o mestre de barba branca e olhos de sabedoria, e Minokichi, seu jovem aprendiz de rosto sereno e olhar curioso. Haviam subido para recolher lenha, mas a nevasca os apanhou de surpresa. Quando a noite caiu, com ela veio o perigo. O frio não era apenas frio, era uma presença, uma mão invisível apertando os ossos. Por sorte, encontraram uma cabana de pescadores abandonada à beira de um rio congelado. Ali se abrigaram. A madeira estalava sob o peso da neve no telhado. O vento zunia entre as frestas, e os 2 se aninharam em cobertores finos, esperando que a tempestade passasse. Minokichi adormeceu ao som do vento, mas não por muito tempo. Um frio diferente o despertou. Não era apenas temperatura, era uma presença. Algo ancestral e silencioso. Ele tentou se mover, mas um frio na espinha o tomou. Seu corpo permanecia pesado, como se a própria neve o cobrisse. Então a viu. Uma mulher pálida como a lua no inverno. Longos cabelos negros, um manto branco que flutuava como neblina viva. A luz azulada de seu olhar atravessava o escuro. Ela se inclinou sobre Mosako. Um sopro. Apenas isso. Um sopro leve, gelado. E o velho parou de respirar. Seus olhos congelaram, cobertos de cristais. Minokichi quis gritar, mas o medo o calou. A mulher se voltou para ele. Ela o olhou em silêncio, longamente. Seus olhos não expressavam raiva, tristeza e nenhum outro sentimento. Você é jovem, bonito. Vou poupar sua vida, mas preste atenção. Jamais conte a ninguém o que viu esta noite. Se contar, eu voltarei, e você não escapará. E como uma nuvem se desfaz ao vento, ela sumiu. Minokichi voltou para casa com o coração gelado. Contou que Mosako havia morrido de frio. Essa parte era verdade, mas o resto guardou dentro de si como quem guarda um espelho quebrado, com cuidado para não se cortar. Os meses passaram. As neves derreteram. Cerejeiras tingiram os vales de rosa. Num dia abafado de final de primavera, Minokichi regressava da aldeia carregando provisões, quando viu, à beira da estrada, uma jovem cambaleando. Seu nome era Yuki. Seus olhos brilharam por um instante como cristais tocados pela neve. Antes de se turvarem, o calor parecia sufocá-la. Deu um passo, cambaleou e desmaiou. Assustado, Minokichi a tomou nos braços e correu até a própria casa. Sua mãe, uma senhora de mãos gentis, preparou panos úmidos e um chá frio de ervas. Durante horas, Yuki repousou pálida, até enfim abrir os olhos. Dias se passaram. A mãe de Minokichi cuidava dela com carinho, e o jovem lenhador, entre afazeres, trazia água fresca do poço e contava pequenas histórias para distraí-la. A cada visita, o sorriso de Yuki se alargava. A cada risada, o coração dele batia mais forte. Quando Yuki finalmente recuperou as forças, insistiu em ajudar nos serviços da casa em gratidão. Colheu flores, remendou roupas, ensinou novas canções às noites em volta do fogo. A presença dela transformou o modesto lar em algo luminoso. À sombra das cerejeiras em flor, amizade virou afeto. Afeto, amor. Meses depois, Minokichi pediu-lhe a mão, e a aldeia celebrou um casamento simples, mas cheio de alegria. Tiveram filhos, compartilharam risos, invernos, colheitas e sonhos. Era uma vida simples, porém repleta de ternura. Yuki era doce, cuidadosa e nunca mais adoeceu, nem mesmo nos invernos mais cruéis. Alguns estranhavam, mas Minokichi apenas agradecia. Durante 10 anos ele viveu em paz, até aquela noite. A neve voltou, como antes, silenciosa e hipnótica. A família se aquecia ao redor do fogo. As crianças dormiam, e Minokichi, com os olhos perdidos nas brasas, sentiu a memória voltar como uma corrente fria por dentro.
Ele olhou para Yuki, que costurava em silêncio, e disse: "Deixe-me contar um segredo que guardei por anos." Então lhe contou tudo: a cabana, o mestre, o sopro, o medo e a promessa. Yuki permaneceu calada. Quando ele terminou, ela o fitava, e seus olhos mudaram. A doçura se foi. Ficou apenas o brilho cortante do gelo. "Eu era aquela mulher", disse Yuki. Minokichi empalideceu. Ela se ergueu. Sua presença era a mesma da cabana. A mesma frieza, a mesma aura. "Você quebrou sua promessa. Disse que nunca contaria." Ele quis pedir perdão, mas ela ergueu a mão. "Por amor aos nossos filhos, deixarei você viver. Mas se me vir de novo, será a última vez." Yuki virou-se para a porta e se desfez na neve, como se nunca tivesse existido. Minokichi nunca mais a viu. Criou os filhos sozinho. E envelheceu carregando uma mistura de amor, saudade e temor. Alguns dizem que, em noites de nevasca, uma mulher de branco ainda caminha entre as árvores. E que, se um segredo gelado te acompanhar, não o diga em voz alta, pois ela pode estar ouvindo. Se esta história lhe trouxe aquele frio na espinha, deixe seu like e se inscreva antes que ele volte. Gostou desse conto? Aposto que gostará desse aqui também.